duas coisas que eu quero te mostrar. Quero te perguntar se tu conhece esse pano de limpeza. E comprei pra ver se... Porque eu tenho comprado aquele Perflex e ele tem se dissolvido muito rápido. Claro que eu uso pra forrar meus vasos, eu reaproveito. Mas eu não... Antes durava, tipo assim, uma semana eu conseguia ficar com ele. Mas agora esse ele tá chegando no final, assim, acabado. Aí eu peguei um desse, deixa eu pegar aqui, que tá aqui, deixa aqui pra te mostrar. Ó, eu peguei duas folhinhas, tá vendo? Ele tá até já todo manchado, que eu usei água sanitária pra limpar o banheiro. Então esse aqui eu usei pra limpar o banheiro. Eu vou botar pra cá que eu tenho que lavar. Deixa ele aqui. E aí, eu, como ele diz que vem 58, então a metade disso aqui, né? Porque eu vou, quem me deu a dica de usar dois foi a Fê, porque senão ele fica muito pequenininho. E dois tu consegue usar. Então eu vou fazer a experiência pra ver se vai, vale a pena. Não é barato isso aqui. Ele é, acho que é mais caro do que o, bem mais caro do que o outro. Mas se durar mais, vale a pena. Aí tu me deixa a tua opinião aí. Se tu já usou, se tu conhece, o que que tu acha. E agora essa lindeza, gente. Eu tô fazendo muito devagarinho, porque apesar de eu estar em tratamento ainda, eu ainda sinto muita dor no meu braço. Dependendo, tem dia... Esse final de semana que fez muito calor aqui, meu braço inchou muito, muito, muito e dói muito, muito, muito. Uma dor muito chata. Mas eu quero te mostrar que, olha aqui, já começou... Tá vendo o desenho, gente? Aqui. Ai, eu tô encantada, encantada. E... Vou sempre falar a mesma coisa. Quem me ensinou mesmo crochê foi a minha irmã. Ah, foi a minha Manazete, que é a mãe da Fernanda. E então, por esse amor, por ela ter me ensinado, eu vou fazendo, eu vou muito devagar mesmo. Então agora eu vou tentar terminar essa carreira aqui, ó, porque cada vez, cada carreira aumenta mais. Ela começou, era esse tamanho, daqui até aqui. E olha o tamanho que ela já está, então ela tá bem grande. Porque cada vez que eu faço essa partezinha aqui, esse desenho, aumenta bastante. Aumenta, cada coisinha aumenta um. Começou com dois, ó, aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Começou aqui, ó. Dois, depois três, quatro, cinco e sete. Então, a próxima vai ser oito, a próxima vai ser nove, a próxima vai ser dez. Eu tô indo pelo um vídeo, né, pela uma menina, e aí depois, se vocês quiserem, até posso deixar, eu vou deixar o canal dela embaixo, linkado ali o canal, se alguém se interessar em fazer, porque ele é bem fácil pra quem tá iniciando, bem fácil, tu, essa parte aqui tu faz sozinha, tu não precisa ver o vídeo, só o comecinho aqui tu tem que prestar um pouquinho mais de atenção, mas essa parte é só tu ir fazendo, seguindo, é só aumentando, então é bem facilzinho, e acho que vai ficar super bonito, tá bom? Eu tinha filmado o início da manhã, bem cedo, como eu filmo todo dia pra vocês, no outro telefone. Só que eu não consigo tirar o vídeo de dentro do telefone ainda. Porque aconteceu o seguinte, a Fê trocou o telefone dela por um telefone mais moderno. O da Fê foi pro Wagner e o do Wagner foi pra mim. Esses telefones, esses três telefones, é iPhone, que é um telefone mais diferente de mexer. Ele tem uma configuração bem diferente desse meu aqui, que é mais, bem mais simples, bem mais fácil. Então, eu ainda tenho que aprender a fazer isso. Então, eu não vou mostrar pra vocês o amanhecer das 6 horas, mas vou mostrar das 9h30, que é o horário que tô aqui. O que que eu vou fazer agora? Estender roupa. O que que eu vou fazer agora? Estender roupa. Se vocês estiverem ouvindo a minha voz um pouquinho diferente, eu machuquei a minha gengiva, eu bati com alguma coisa na minha gengiva e tá bem inchada, assim, sabe? E a boca, tudo é muito insensível. Qualquer coisinha parece que tá desse tamanho. Então, eu tô sentindo um pouquinho de dificuldade de falar. Ontem até fiquei bem mais quieta pra tentar não bater tanto ali. Mas é por isso, tá? Eu tenho umas coisas pra te mostrar lá no recanto, mas primeiro eu vou estender minha roupa, depois eu vou lá mostrar pra vocês. Até daqui a pouco. Acabei de passar um cafezinho, mas deixa eu te mostrar a quantidade de temperos. Tudo tempero, tudo tempero. Tempero, olha, açafrão, chimichurri, aqui é vinagrete. Aqui é um tempero para frango, que vem várias coisas dentro, salsinha, cebolinha. Aqui é salsinha, cebolinha, alho e orégano. Aqui é tomilho, cadê o nome? Aqui, ó, tomilho. E aqui, tempero misto. O Wagner vai fazer umas etiquetinhas pra mim.
E eu vou comprar uma tinta spray para pintar as tampinhas, deixar tudo igual. Tudo uma cor só. E aí a gente vai trocando. Vamos comprar mais uns pepinos, umas coisas. E aí eu vou completar, fazer tudo de tempero. Só que eu não vou deixar aqui na janela, que fica aqui na janela. A gente está pensando em fazer uma... Baixinho, tem que ser tudo baixo, né? Tirar esse aqui e fazer uma prateleirinha, uma ou duas, para tentar colocar aqui. Vamos ver se vai dar certo. Tudo é imaginação da cabeça da gente, né? Comprei um saco de terra, porque eu não vou mais usar terra aqui do meu pátio. Eu até conversei com o Wagner, a terra é muito boa, muito tudo bem, certinho. Mas como eu vim tendo problema, então eu resolvi comprar. E eu não tenho muita coisa para replantar, coisa que eu consegui duas caixas, duas essas para reciclar, né? Eu tô pensando em botar assim, ó, aqui, para botar, ter duas andares, entendeu? Ou eu boto na lateral, ou eu boto nessa altura assim. Aí eu vou ver como é que eu vou fazer. Que eu quero dar uma separada, acho que fica melhor. E como eu tenho essas pendentes, nem tudo eu vou conseguir colocar aqui. Então, no momento que eu conseguir colocar assim, eu consigo colocar a pendente em cima. Mas tem que ver se vai ficar seguro. Então, tudo é uma questão de organizar. Vamos ver. Aos poucos eu vou fazendo. Então, tá difícil de falar. Mas, vamos em frente, tá bom? Fiquem com Deus, se cuidem. Beijo, beijo, beijo. Aqui no cantinho lindo e maravilhoso. Tchau!